ar Ouro Fino em Campo, programa da Ouro Fino Saúde Animal. E hoje a gente mostra aqui no programa como fazer o controle dos parasitas. E agora a gente então parte para o Rio Grande do Sul para mostrar o banho de imersão para o controle dos carrapatos. O Rio Grande do Sul dá as boas-vindas ao Ouro Fino em Campo. Percorremos o estado até a região sul, que faz fronteira com o Uruguai. É no alto dos Pampas Gaúchos que está a histórica fazenda Casuarinas. A propriedade tem mais de 100 anos e é da família do Gonçalo. A gente trabalha aqui com atividade de cria, recria e terminação de bovinos de corte, né? A cria baseada em animais da raça Hereford, produção de genética, touros e ventres Hereford, vendendo touros aos 2 anos de idade e ventres Hereford também aos 2 anos. E recria com grande parte desses terneiros que não são qualificados para touro, vão para recria e são vendidos aproximadamente 350, 380 quilos de peso aos 14 a 16 meses de idade. Isso nos meses ali de dezembro a fevereiro do ano seguinte ao nascimento, eles são vendidos. A recria é baseada na integração lavoura-pecuária. A recria ela acontece muito em cima de áreas que são soja, lavoura de soja, que após a colheita em abril eu planto pastagens de aveia e azevém e a gente utiliza essa área até outubro. Então entre abril e outubro é baseado em lavouras em restevas de soja, pastagens sobre áreas de soja. A propriedade localizada em Erval cultiva as tradições e a pastagem nativa dos Pampas. Esse é o diferencial da Casuarinas, que preserva o bioma brasileiro integrando a pecuária com a lavoura. Então com isso eu consigo manter minha recria de outubro até dezembro, janeiro, em campo nativo, melhorado, sem interferir no meio ambiente, preservando o bioma Pampa aqui, a pastagem natural, todas as características naturais e sem precisar intervir ali, usar herbicida nessas áreas que são campo nativo. Então o campo nativo ele é preservado. O produtor também é desafiado pelo carrapato. A gente consegue controlar bem o carrapato, tendo um planejamento, não perdendo controle, principalmente essas duas primeiras gerações, né? Ali de setembro a dezembro, a gente precisa controlar muito essas primeiras gerações do carrapato, porque o que acontece muito é a gente perder o controle em abril, maio, é o mais normal. Estou conseguindo controlar as primeiras gerações, em abril, maio, com um banho de imersão ou pulverização com Colosso FC30, tu consegue ter bem boa tranquilidade assim, no controle do carrapato. O banho de imersão é feito no gado Hereford com Colosso FC30. O grande diferencial dele é a recomendação em bula para o banheiro de imersão. Essa indicação aqui para o Rio Grande do Sul ela é extremamente importante, né? Onde a gente tem, dentro das instalações da propriedade, o banheiro. Então, isso facilita bastante para que a gente consiga realizar os manejos. O Colosso é o que eu tenho usado no banheiro de imersão há 3 anos, depois de biocarpaticidograma feito e constatou que ele era o produto que tinha o melhor resultado, melhor índice para resolver o problema. E os Fluazuron é estratégico, né? A gente usa quando a gente sabe que são estações bem marcadas ali que tem que usar. Na primavera tem que usar para não deixar as primeiras gerações, digamos, ensar os campos de ovos, né? Um trabalho diferenciado feito pela equipe da Ouro Fino Saúde Animal na Casuarinas e em todo o Rio Grande do Sul é a coleta da cauda do banheiro para análise da concentração dos ativos. É um acompanhamento, né, que a gente realiza em todos os clientes parceiros, né, os pecuaristas, e serve como uma ferramenta para nos indicar o quanto de concentração de cada ativo existe realmente no banheiro de imersão. E a gente realiza esse serviço em função da preservação da molécula, né, e o uso consciente do carrapaticida. Então é uma ferramenta que nos dá um direcionamento, né, de quanto de produto a gente pode repor para sempre estar com indicações de bula. Então o produtor nos contata, a gente vai na propriedade, realiza a coleta, né, nessa oportunidade também já discute a questão de manejo, né, procurando sempre fazer os manejos preventivos, né, para ter sempre sucesso no controle dos parasitas. O pessoal vem aqui, se a gente quer chamar, a gente chama quando a gente tem alguma dúvida.
por acaso aconteceu de entrar uma água no banheiro, a gente se perdeu na... A gente tem uma régua que controla, né, a quantidade de água que a gente repõe no banheiro para fazer a recarga adequada, conforme a bula, né? E, só que, claro, a gente sabe que a campo a gente pode se enganar. Então, a gente, na dúvida, pede para a equipe nos visitar, aí eles coletam a calda, levam para o laboratório e nos dão uma indicação de quanto a gente precisa repor e tal, porque para esse produto durar anos, podendo usar ele, são poucos produtos que têm uma eficiência tão alta como o Colosso FC30, então eu não posso queimar o produto, então eu preciso trabalhar com ele ajustado, na carga certa, para poder usar ele mais anos, né? Benefício para mim. Em campo, nós temos a participação do médico veterinário Ingo Melo para falar sobre o programa Examina. Oi, Ingo! Estamos aqui com a Regional do Mato Grosso do Sul reunida, com todos os consultores técnicos, fazendo um treinamento do nosso Examina. Examina, controla parasitas internos e já estamos usando o nosso novo microscópio digital com tela de LCD e o pessoal acabou de visualizar aqui um ovo de eumito e também nós estamos visualizando um oocisto de Eimeria. Aponta para nós, Eimeria. E agora o ovo de eumito. Tudo isso no nosso novo kit Examina. Pessoal, vocês estão gostando do treinamento? Show de bola! Sim, muito bom. É isso aí, pessoal. São bom de serviço e bora para a geração de demanda. E agora a gente tem o time de atendimento ao cliente compartilhando as dúvidas que chegaram pelos nossos canais. Olá, Ju. Olá, pessoal do Orofino em Campo. Venho trazer uma dúvida muito frequente no campo, que é o uso do Master LP, nosso endectocida à base de 4% de ivermectina, em vacas gestantes. Pessoal, o Master LP ele pode ser utilizado em vacas gestantes, desde que você siga as dosagens recomendadas em bulo, de acordo com o peso do animal, e evite o estresse do animal durante o manejo, que a gente sabe que as vacas gestantes são uma categoria sensível, então necessita de um cuidado maior nesse manejo, que você conduza esses animais mais tranquilo possível e também faça a aplicação de forma bem tranquila. Pausa rapidinha no Orofino em Campo e no próximo bloco a gente vai falar sobre controle de parasitas internos. Não saia daí que a gente volta já já. Uma coisa é certa, para alcançar resultados sem igual, é preciso fazer escolhas diferentes. E na hora de combater os parasitas com rapidez, segurança e eficácia, Evol faz toda a diferença. Isso é possível porque Evol, produto patenteado Orofino, tem as tecnologias Dual Blend e Dual Protection, que combinam dois ativos, promovendo o espectro total de ação, e sua tecnologia exclusiva combate até mesmo as cepas resistentes. E o melhor de tudo, Evol auxilia a rentabilidade do rebanho porque dá mais saúde, mais produtividade. Evol é ovicida, larvicida e adulticida para todos os tipos de vermes e ainda auxilia no controle de bernes e carrapatos. É a evolução dos endectocidas, ideal para confinamentos, regiões de alto desafio e rotação de princípios ativos. Evol, tecnologia exclusiva e patenteada para resultados únicos contra os parasitas do rebanho. Os bovinos europeus são os que mais sofrem com as infestações com carrapatos. O controle deve ser estratégico e integrado em todas as estações do ano, prevenindo as altas infestações para aumentar a produtividade. O Colosso FC30 da Orofino é a única formulação do mercado com fêntio, clorpirifós 30% e cipermetrina. O produto tem indicação em bula para banhos de imersão e também pode ser usado na pulverização. Eficiência e segurança comprovadas em mais de 350 estudos clínicos em banheiros de imersão no Rio Grande do Sul. Com a segurança do seu rebanho não se brinca, não é verdade? Não troque o certo pelo duvidoso.
Use Colosso FC30. Ouro Fino em Campo está de volta e nós vamos agora até o Tocantins para visitar uma propriedade que faz o controle dos parasitas internos. Veja como são usados os endectocidas da Ouro Fino. É importante, essa reportagem foi feita antes da pandemia. O empresário Euclides Vieira começou a trabalhar com pecuária em 2004. Conforme os anos foram passando, o gosto pela pecuária aumentou. Hoje são mais de 3 mil cabeças de gado de corte na fazenda Campos Belos, que fica em Araguatins, no Tocantins. O foco aqui é produzir carne. Então nós temos a cria, recria e engorda, procurando sempre fazer um gado com uma precocidade e com uma qualidade melhor de carne. O pecuarista é antenado e não abre mão da tecnologia para melhorar a saúde e a genética do rebanho. Nós temos procurado fazer sempre com IATF para melhorar a genética e fazendo cruzamento industrial também com o Angus Aberdeen, que consegue tirar uma carne com excelente qualidade. O carrapato é um dos grandes desafios para o rebanho. Para cada 5 carrapatos visíveis nos animais, existem outros 95 na pastagem em diferentes fases de vida. Por isso é importante fazer o controle estratégico com produtos que tenham ação contra todas as fases, como o Floatac Duo, porque a verdadeira infestação não está nos animais, está na pastagem. O Floatac Duo, ele tem duas ações. Ele tanto age no carrapato como na verminose. Ele limpa completamente o animal que está parasitado pelo carrapato e contribui também para a verminose. No caso, ele tem abamectina e flazuron. O Floatac Duo deve ser aplicado no fio do lombo do animal e age por até 42 dias, o que proporciona maior proteção para o gado criado a pasto. Na fazenda, a equipe usa a apresentação de 5 litros e aprova a praticidade no manejo. A gente faz a ronda nos pastos e verifica qual manejo, qual rebanho que está mais afetado e as que não estão. As que tem alguns já carrapatos, a gente já traz o curral e aplica o Floatac para digerir o produto. E é fácil? Fácil, facilmente. O senhor recomenda então o Floatac? O Floatac é o melhor remédio que existe para carrapato. Quem também está satisfeito com os resultados e com a parceira Ouro Fino é o seu Euclides. Nós temos uma parceria já há vários anos com a Ouro Fino e os seus profissionais têm estado constantemente na fazenda e ajudado muito, tanto no treinamento com o nosso pessoal, com a nossa equipe, no manejo do gado e no treinamento também de sanidade. Então hoje eu posso dizer que nós temos um gado com uma sanidade bem controlada e com resultado muito bom, graças à Ouro Fino que tem nos dado esse apoio. Um cliente diferenciado, a gente faz um trabalho aqui de acompanhamento técnico, a gente treina a equipe, roda na fazenda fazendo acompanhamento e do rebanho, visando a produtividade, buscando o ganho de peso na fazenda. E tem muito produtor que usa e recomenda o Evol. Sou Leila Tomé Fritzen e sou produtora de leite. Eu substituí a doramectina por Evol e tenho excelentes resultados. Evol, eu uso e recomendo. Essa edição termina aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Amanhã tem mais e eu vou te esperar. Tchau, tchau.